Começando mais um 15 minutos, eu sou Marcelo Adnet e esse aqui é o Chimbinha do Maitá, o Quiabo, beleza, Quiabo? Que é essa, rapaz? Agora você falou bonito aí, rapaz. Ô, louco, estou emocionado agora, rapaz. Você é um cara simpático, um cara querido. Eu acho que você é realmente o Chimbinha da MTV, o Chimbinha do 15 minutos. Ah, ainda mais com essas luzes no cabelo e tal, acho que, né? Tem tudo a ver, não é não? Ah, rapaz, eu acho que eu tô muito feliz, eu tô deslumbrado, viu, rapaz? Tá desbundado, né? Tô deslumbrado, rapaz, deslumbrado. Tá deslumbrado, é realmente impressionante. Vamos logo lendo o primeiro e-mail. Aliás, você ouviu o barulho que a cadeira fez? Você viu, mas precisa tacar um olho aí, ó. Cadê o diretor pra que não vê isso? Essa cadeira tá reclamando, eu acho, viu? Esses barulhos são horríveis, né? Tipo, unha no quadro negro, né? É complicado. Temos um e-mail aqui da Amanda Chieregato. Oi, Marcelo, cara, você canta muito bem. Olha, se um dia você ficar desempregado, você pode virar cantor. Beijos. É verdade, aliás, vocês aí podem me ver daqui a 3 ou 4 anos na churrascaria mais próxima de você, mandando aquela clássica... Na madrugada, vitrola rolando, tocando de biquíni sem parar. Isso é uma coisa que, de repente, você comendo aquela picanha com queijo coalho... Clássica. E eu cantando essa. Outro e-mail aqui é do Jonas Maciel, que diz o seguinte: queria pedir para vocês inventarem uma música sobre a internet com a voz do Clodovil. Beleza, vamos lá. Internet, voz do Clodovil, Quiabo, dá uma batucada aí pra gente. Arerê, eu tô feliz, deu pau no HD. Vai, vai, arerê. Eu tô feliz, deu pau no HD. Ai, que saudade, ai, ai, que saudade. Pra ver você, vou pra webcam da verdade. Ai, mas que saudade. Para ver você, vou pra webcam da verdade. Me beija, me bate. Calma, não é de verdade, é virtual, é pelo chat. Me beija, me bate, me beija, me bate. Calma, não é de verdade, é virtual, é pelo chat. Que banda larga, hein? Que banda larga, hein? Que banda larga, hein? É isso aí. Agora temos também o e-mail da Celi Lúcia, de Belém do Pará, terra do Chimbinha. Do Chimbinha. Grande Chimbinha. Do Chimbinha. Olá, Marcelo, olá, Quiabo, aqui é a Celi Lúcia de Belém do Pará, adoro muito vocês. Ah, rapaz, que onda, hein? Que onda. Saio correndo do meu trabalho para não perder o seu programa. Seria melhor você ir de táxi, é mais rápido que correndo, enfim. Bem, gostaria que você comentasse sobre as pessoas que ficam com aquela cara de paisagem nas filas de banco e supermercado. Como é cara de paisagem, mano, Quiabo? Por favor, cara de paisagem. Exatamente, essa é a cara de paisagem. É impressionante mesmo, fila de banco é uma coisa meio constrangedora, né? Verdade, todo mundo parado. Isso aí não é cara de paisagem, rapaz. Tipo, a galera tá ali brisando ali, né? Tá ali brisando ali, né? Agora tem a Lady Murphy na fila do banco, né? Que sempre que você vai pagar só uma continha de luz, tem aquele motoboy na sua frente, aquele boy, aquele contínuo que tá com uma pasta imensa com todas as contas da empresa pra pagar. Não dá uma raivinha disso? Ah, rapaz, se dá raiva, viu? Isso dá uma raivinha, com certeza. Não, você ficar na fila, por isso a galera fica com cara de nada na fila. Aí você passa por aquele lugar que tem um apoiozinho, você fica, ah, eu vou valorizar esse lugar aqui. E gente que gosta de andar na fila, muito, tipo, a fila andou um pouquinho, eu vou ficar parado, eu não vou me mexer. Aí a pessoa fica atrás de você, anda esse metro aí, como anda se fosse logo aí, essa, né, cara? É, tá aí, a fila realmente é uma coisa, é um tema bacana, né? Ah, vamos fazer um programa sobre a fila então, rapaz. É como diria um amigo meu, quem gosta de fila é mãe, né? Que sempre tá uma fila, por exemplo, fila do supermercado, a única pessoa que gosta é a mãe, que faz amizade com as outras mães, e todas as mães se juntam e começam a debater. Mas o tomate, hein, minha filha? Ah, é complicado, né? Mas o preço do tomate tá pela hora da morte. E esses caixas não tem caixa aberta? Impressionante. Ah, olha só, esse iogurte aqui que você comprou, menina, tá barato, hein? Ah, mas delícia, faz um bem pro intestino, viu, minha filha? Ah, eu vou lá comprar um. É, então eu vou lá comprar leva que tá na promoção. Ah, viu? Eu vou mesmo levar. Vou sim. Você guarda o meu lugar? Lógico, vai lá, pode ir. Guarda o meu lugar, tá aí uma coisa complicada. Guardar o lugar, não é verdade? Só não pode pedir pra lá guardar o lugar alguém que tem amnésia. Imagina assim, você guarda meu lugar, meu querido? Guardo, lógico. Daqui a pouco você volta e fala, oi, lembra de mim? Quê? Hã? Que pô, eu pedi pra você guardar o lugar. Eu não te conheço não, rapaz. Aí é complicado. Então sempre pergunte pra pessoa, oi, você tem amnésia? Hã? Você tem amnésia? Não. Então guarda o meu lugar. Ah, aí sim, agora se o cara tem amnésia, não dá pra guardar outro lugar. Uma coisa, meu amigo, uma coisa que é a seguinte. Tem lugares que tem a fila certa, que você já sabe que vai ter fila. Por exemplo, o dia de jogo do Flamengo, né?
O que que acontece? Tem uma fila flamenguista. E você vai ser assaltado também, não vai ter jeito. Aí é outra história. Mas, por exemplo, tem a fila indiana. Tem a fila indiana, que é um atrás do outro, que é a única fila, aliás, que eu conheço. E qual é a fila que não é indiana? É a fila flamenguista, que é mais ou menos assim, ó, todo mundo... Aê, amigo! Comprar ingresso aí, meu parceiro, dá licença aí. Comprar ingresso aí, nós, nono pelotão, quem comprar ingresso aí? Mengo, pai, já te paguei, me dá meu troco que eu já lhe paguei. É assim, é a fila que não é a fila indiana, é a fila flamenguista, é mais ou menos assim. Fila do banheiro, meu querido, é uma coisa complicada também, né? Essa aí é complicada, rapaz, essa aí é muito complicada. Você olha pra pessoa e fala, essa pessoa vai fazer número um ou vai fazer número dois? Essa pessoa vai comprometer a minha ida ao banheiro? Será que a minha ida ao banheiro será afetada pela pessoa da frente? É, rapaz, é uma coisa de louco. E aquele tarado safadeza que fica na fila quando a fila dos homens é junto das mulheres? Fica na fila e aê... Beleza, a menina pensa, meu Deus do céu, vou ter que encarar esse bêbado de fila 5 minutos falando comigo até o banheiro liberar. É, rapaz, é que eu sempre digo, o melhor lugar pra você ficar no, na noitada é do lado do banheiro das mulheres. É, Keba, eu vou fazer uma pergunta pra você aqui. O que te faria entrar numa fila? Pelo que você pegaria uma fila? Valeria a pena? Pelo quê? Ué, rapaz, o show do Iron que rolou, né? Ó, pegaria a fila pra ver o show do Iron. Mas você pegou a fila no show do Iron? Não, rapaz, eu sou VIP, né? Aí, fiabo, realmente muito bem em todas as baladas. Agora eu vou perguntar para você que está nos assistindo, o que é que você faz enquanto você está na fila? Passo tempo na fila conhecendo as pessoas da fila. Depende da fila, né, meu? Eu compro uma cervejinha, converso com a galera aqui, rapaziada, todo mundo junto. Pra eu chegar dentro do lugar e me sentir mais à vontade, já tá entormado. Então, tô aqui conversando com os amigos aqui. Tô ansioso, eu quero entrar logo, eu dei fila de banco. Na vida eu gosto de ouvir o Noel, grande Noel Rosa. Na fila? Ah, depende, igual com música, olhando, pensando na vida. Cara, eu evito ficar na fila. Eu passo muito tempo na fila, isso me irrita. Profundamente. Eu não enfrento fila, eu peço minha avó pra pagar as contas pra mim na fila de 12, que é rápido. Bom, então ouvindo música, ouvir música é muito bom. Mas pode ter um joguinho também que é excelente também de... Esperando. É tédio. Paciência, muito bom, né? Pra ter paciência, bom, paciência. Fila pra viajar, fila pra tocar, fila pra entrar e a vibe vai rolar. Fazendo fofoca, né? O sistema babilônico não dá. O sistema babilônico não dá, realmente. Galera lá na Lapa, lá. Galera da Lapa, meu Deus do céu. A Lapa realmente é uma... Terra do samba, terra do rock and roll também. Terra do Badão. Terra da malandragem carioca, Lapa, sem dúvida nenhuma. O pessoal tava na fila da balada ali, que a gente até já foi nesse lugar aí, né? Agora, foi direto. Interessante é o seguinte, fila de balada é complicado também, né? Tem uns boates por aí que o cara da porta, ele seleciona se você vai entrar ou não. E tem a fila dos VIPs que entram mais rápido do que você, né? E tem a fila marqueteira na porta das boates e restaurantes, que é quando não tem ninguém lá dentro, o amigo preserva a fila só pra quem passar na porta ficar com gostinho e falar, ih, deve estar lotado, deve estar bombando pra você entrar, né? Essa galera cheia das armação, né, rapaz? Agora, pior do que isso é a fila pra sair da boate, né? Você vai querer pagar, tem 50 pessoas na fila, o cara... Olha, são 12h50, o cara passa o cartão. Não, seu cartão foi recusado, você tá dando erro de leitura. Ah, meu você Deus. Tem que, Deus. Você tem que sair da boate uma hora antes, é impressionante isso mesmo. Bom, enquanto vocês esperam aí, fiquem na fila para o próximo bloco que vem daqui a pouquinho. Valeu, até mais.